E aí galera, aqui é o Arthur Escritor, eu estou gravando mais vídeo. Dessa vez nós viemos para gravar de novo na saga do arcade. E nós veio aqui para jogar o modo somente texto. Nós tá vindo de cá para cá e depois para cá. Eu só pulei esses dois daqui. Esses dois daqui que era para ser primeiro, mas eu já voltei. Então bora para cá já. Aí eu já voltei, já fiz eles e pronto. Agora eu estou vindo para cá e bora jogar o modo somente texto. E fomos logo. A carta eu consegui. Bora. Eu fui impostor mesmo pra partida ser mais emocionante, porque se eu ficar sendo tripulante, não somente de texto, vai ser chato, né? Tá, vamos começar. Em 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tá. Tem 4 tripulantes só. Eu já vou esperar alguém aqui. Agora corre. Vamos ver onde eu saio. Sai aqui. Agora eu vou chegar por aqui e reportar um corpo. Eu ia ficar guardião. Será que tem o médico reviver, né? Mano, o cara literalmente falou que sou eu. Falou que sou eu. Me expulsou sem prova nenhuma. Literalmente, ele não me viu a partida inteira. Mas ainda eu tenho posso sou dementador, que meu parceiro é camaleão. Tá, eu posso voltar a qualquer momento, porque o dele tá aqui. Só ele matar. Se ele matar, só ele matar que eu volto. Mano, só ele matar. Clicou o botão, vai falar que é o amarelo, cara. Só fala que não é o amarelo. Vamos ver. Estava em reator. Estava no corredor da segurança. Votando ciano. Os cara vê. Primeiro votar em cara e já vota, sim. Prova. Para demitir. Os cara nem. Eu tenho certeza. Vota nele. Vota. Olha lá. O cara nem sabe quem tá votando, mano. Literalmente. O cara nem sabe quem é ele. Não sabe nem o que ele fez na partida. E já tá falando pra votar nele. Mano. Por que, velho? Os caras não sabem votar. Parece que tá até com hack. Vai até denunciar. Porque a única forma disso é isso, mano. Tá denunciando. Só que estiver usando hack. Trapaça. Não é possível, cara. Do nada o cara acusa os outros sem prova nenhuma. Pule no voto cega, certo, mano. Bota no ciano. Breia sabia, cara. Ah, tá jogando. Entendi. Tá jogando Edu. Seu trapaceiro. Seira. Ah, tá jogando Edu. Deve estar um do lado do outro. Covarde. Certeza. Certeza absoluta que ele tá jogando com alguém. Tá jogando com alguém do lado. Na hora que eu matei junto com ele. Du. Ah lá, Du vai ver. Mano, bora pra próxima partida, cara. Nem esperou eu ressuscitar. Vamos embora. De novo o dementador. O pior que o cara... Ah, não. Ameaçador. Cara, nem vai ficar aqui. Veja que eu tô com o download, ele matou outro. Caixa elétrica.
Tá 3 segundos, dá pra ver. Se eu abrir essa porta e tiver 2, acabou pra mim, né? Vou portar no outro corpo, tá? De boa. 3? Glutão, tem glutão vivo ainda. Tá branco, boa. Vou votar no Ciano porque ele pode ser glutones. Ou o Ciano é o roxo, é glutão. Então, eu não gosto de votar no cara sem prova nenhuma. Mas eu votei nele porque... se ele não for glutão, o roxo é. Tá. Acho que não acabou. Porque tem glutão. Vamos ver. É. Ah, cara. E é só votar. Eu vou esperar o roxo votar. Finalmente fomos desmontador de novo. Ah, eu ia matar alguém. Botei no laranja, esse cara tá falando que é o laranja, o outro tá falando que sou eu. Eu acho que eu volto e mato o fã do Eric. Se eu for expulso, eu volto e mato o fã do Eric. Boa que eu voltei.
Mano, vou mandar pro... Relaxa, cara. Lá falei, se não for amarelo, bota em um. E olha lá, os caras agora provou minha inocência. Tchau. Morar e ter guarda com xerife. Pode ser guarda ou xerife. Eu não consigo mais ressuscitar. A casa aqui não tem mais nada. Eu sabia que ele ia fazer isso. Tchau, rapaz. Tchau. Oxi, me matou. Ninguém viu nada, cara. Se alguém viu, a culpa é dele. Cara, não tinha o que eu fazer, mano. Mano, na hora o cara se matou, certo? Na hora que o cara se matou, tentando matar o cara, tava na minha costa. Aí o cara falou que era eu. Aí na hora o cara me prende, que eu sabia que ele era guarda. Ele me prende. Aí os caras tava... Ele ia clicar o botão. Ninguém tava vendo, só tinha segurança. Aí eu matei o cara. Esse laranja tava colado no meu pé, porque... Ou ele tava ele, ou estava eu. Aí eu empatei com ele e agora ele tava no meu pé. Todo mundo tava no meu pé e não conseguiu ganhar. O meu amigo foi inteligente e se matou. Na hora que eu provei, não sei se... Ninguém viu, cara. É impossível, velho. Impossível jogar assim. E ainda quem me expulsou foi o piromano, cara. Em vez de ele colocar gasolina em tudo, colocar gasolina em eu, ele foi lá e me expulsou, cara. Que cara tonto, velho. Ele não ganhar, meu Deus, velho. Mas tudo bem, gente, vamos ficando por aqui. Eu vou terminar isso com um povo tonto desse aí. Então eu vou ficando por aqui. Muito obrigado que assistiu, valeu, até mais e tchau.